Bom dia. Eu acho que foi uma decisão importante, uma decisão que prova a maturidade política dos partidos políticos de São Carlos, dos candidatos, né? E também prova de civilidade. Eu acho que é importante isso, essa preocupação em proibir pinturas de muro, enfeiando a cidade, a proibição de colocar placas nas vias públicas, nas calçadas, prejudicando os transeuntes e a população. E também a proibição de derrame de papéis durante a noite anterior ao pleito. Isso é muito importante, uma prova de maturidade e também de civilidade do São Carlense. Jornal TBC Web.